não, a gente tem o privilégio de poder viajar pelo Brasil, né? Desde 85 a gente começou a viajar muito pelo Brasil, né? Porque depois do Rock in Rio a gente, né, ganhou o país inteiro, né? Então a gente passou a fazer turnês, né, pelo Nordeste, pelo Norte, Centro-Oeste, caramba, Sul. Às vezes a gente ficava passando uma semana viajando direto, 15 dias viajando direto. E aí depois a coisa foi mudando, né? A estrutura foi melhorando do show business. Então a gente às vezes ia a Fortaleza fazer um show, no dia seguinte ia para Florianópolis, né? Então já permitia uma coisa dessa acontecer. É, logística, equipamento, né? Você tem muito equipamento bom nos lugares, você não precisa carregar o equipamento todo. A gente só leva o nosso palco e tudo e tal, mas a parte assim mais, né, de PA e palco, né, tá sempre muito legal, assim, proporciona todo mundo a trabalhar melhor, viajar melhor, trabalhar melhor. Mas aqui em Belém a gente sempre se encantou muito com a cidade, o Parque Guelde, o Bi também é super entusiasta, né? A gente sempre que tem tempo vai lá para ver e tal. E aí o porto ali novo, né, ali a parada ali onde tem os restaurantes, que é muito bacana, o Mercado Modelo, as atrações, né, da cidade, a gente sempre curtiu muito vir aqui, e a gastronomia local também é maravilhosa, né? Eu sou louco por cupuaçu, cara, adoro cupuaçu, cara, sou totalmente viciado.